pra vocês? Nós estávamos, graças a Deus, começando mais um vídeo aqui no canal pra vocês. E como vocês sabem, a gente tá fazendo uma viagem, a gente tá no Goiás, hospedado no Hotel do Pescador. Vamos fazer a pescaria aqui em Luiz Alves, no Rio Araguaia. Aqui é considerado o Rio das Piraíbas, então, alô, dos brutos aqui do rio. E aí, veio aqui a nossa amiga Valquíria. Oi, bom dia, galerinha. O nosso amigo Ronaldo. É nóis. É nóis. E o Deva está em outra canoa com não, a Fran, mas tá Maurício. Mentira! Oh, o Deva tá na outra canoa com a Fran e o Mauri. Aí o que, que a gente fez? Eu vim pra essa canoa aqui pra gente gravar um conteúdo aqui mais os meninos. E o Deva ficou lá na outra canoa pra gravar um conteúdo com os meninos. Acaso não dê tanta ação, tanta coisa, a gente vai juntar esses dois vídeos. Caso contrário, aqui vai ser... Caso der bastante conteúdo, aqui vai fazer um vídeo e lá também vai fazer outro vídeo. Acho que vai pegar muito peixe. Só não vai pegar se não tiver. É. Então a gente já parou no nosso primeiro ponto aqui. Vamos começar aqui a pescar. Eu vou mostrando pra vocês aí o nosso dia de hoje. Acompanha aí. Bora. Aproveitar e apresentar pra vocês nosso guia. Como é que é seu nome? Emerson. Emerson vai ser nosso guia de hoje, né? Isso. Então, prazer em conhecê-lo. Prazer também em conhecê-lo. Então, bora pescar. Esse é o apelido. É? Amarelo. Então, bora lá, galera. Vou começar aqui a colocar minha isca aqui, pra gente poder pegar na ação aí pra vocês. Pega mesmo, menina. Aí sim. E eu tô arrumando a carretilha que tá estragada. Pegou. Olha aí, galera, ó. Tá, foi mais um. Não, o Deva aqui. O Deva é esse aqui. Ela foi mais o Ronaldo e a Valquíria. É o Ronaldo. Tá mandando bem? Mandando bem. Você já é o. Você já é o almoço, né? Não? Tá bem, o tamanho. Galera, nossa, o tamanho desse aqui. Acho que puxou a sua linha, Deva. Uhum. Mauri, você é sortudo, hein? Não, sou sortudo, eu tô arrumando a carretinha. Ele tá aqui nem pescando, ele pega o peixe. Ela petecou estranho, gente. Me ajuda, como é que arruma isso? E ele recolheu sem o... Eu recolhi segurando aqui, porque senão solta isso aqui. Lá esse, não, né? Não é não, ele já subiu, acho que foi aqueles três. Nossa, o tamanhozinho, então, bom, viu? Quer o alicate, Mauri, pra tu segurar aí? Tranquilo, tranquilo. Calma, gente, eu tô conversando um pouco, é porque eu acordei agora, viu? Eu vou melhorar, até daqui a pouco eu melhoro. Ó, ainda aproveitou a isca, ó. Olá. Ah, menino. Nossa. Você já vai guardar pro almoço ou não? Sim. É, né? Uhum. Vai ficar bom. Nossa, um fritinho, hein? Vocês estão na gordice também, só falam em comida. Mas o dia mal amanhecer, nós já tá pensando no almoço. Cara, e falar em dia amanhecer, hoje o sol sai? Tá sai, bem nubladão, né? Sai. Mas hoje tá melhor que ontem, viu? Porque ontem nossa, tá uma tá neblina. Deixa ele arrumar aí, ele tá pedindo pra arrumar aí. Ah, desculpa. Aí eu vou tentar. Não, acho que eu... pode tirar a isca desse. Vai pôr em outra. Aí. Eu vou pegar minha outra carretilha, esse aqui tá. Petecada. Então é isso aí, galera. Já saiu o primeiro peixe aqui na pescaria. Vai dar bom. Mal começou o dia já. Vou recolher ela aí. Você sabe arrumar, Diva? Te dou um real. Não. Bom, ele já te pediu duas vezes pra olhar e você não entrega isso aí. Ali tá o Kim, nosso amigo Kim tá ali, pescando do lado. É o nosso almoço. Você quer uma dica aí? Eu posso ajudar. Olha que lindo, Devo. Se tivesse com o celular pra ela filmar. Ela tá apontando pra mim? Não, não é você não, Mauri. Ela falou assim, que lindo, Devo, achei que era comigo. Não, mas tava tão bom. Não, não, não. Tá mentindo. É. Voltou. Quebrou o quê? Quebrou o quê? Pra perder um peixe aí. Perdeu, não? Você pegou? Pegou? Tá vendo? Pegou? Soltou. Boa. Soltou. Ah. Tava vindo, soltou. Galera, daqui, aqui eu tô arrumando meu equipamento pra pegar a piraíba, pirarara, molinete 8000. Tava tão bom. BG 8000. Coloquei uma linha aqui 0,45, multifilamento da MX Pesca. Eu vou fazer uma cama, vou botar mais ou menos uns 100 metros aqui
monofilamento. MX Pesca monofilamento 060. Vou emendar com essa multifilamento. Fica como se fosse um líder, né? Um 060 aqui, ó. Da MX Pesca. Instagram da MX Pesca tá na descrição desse vídeo. Cadeira, olha aqui assim, tá, né? Eu tava lá no meu chão, hein? Eu vou aquela assustada. O barulho da canoa faz eu dormir, Naná. Credo, vai quebrar da Valquíria agora. Valquíria, é o seu! Gente, deixa eu dar meu cochilinho das 10. Pegou lá. Deixa eu dar meu cochilinho das 10. Olha, não, pescaria é pra pescar, né? Pra dormir, não. Nossa. Vou dar meu cochilinho. Eu pensei agora, pronto. A vara tá, vai quebrar da Valquíria. Onde eu tô? Tô em casa. Deixa eu dar meu cochilinho das 10, por favor. Não. Eu tenho cochilinho. Dormir é no hotel. Vocês não deixam? Você vai dormir 1, 2 horas da manhã? Vocês não deixam também? Aonde é que dorme vocês? Boa turma, nós é mano. É, nós é do bem. Ô, oh, tá no soninho bom. E aí, Deva, pegou o peixinho aí? Peguei alguma coisa aqui, ó. É um pau. Será que é um pau? Um pouco. Pô, não tá nem balançando o trem. Não, não é nada não, tá canchou. Acabou com o Mauri. Saiu. Ai, que pena. Mas eu senti, ele fez assim. Era um candiru. Agora quase, ia sair peixe. Olha lá, quase que eu pego algum peixe. Vai dar certo. Vai. E as varas tá aqui, ó. Tudo montado aí. Tudo esperando. Inclusive nós. E aí, Deva, agora saiu? Agora tá vindo. Eu não vou bombear a linha que agora vai sair. Vai perder. Ó. Vai não, cala a boca, Mauri. Olha lá. Que tá longe, hein? Eu só tenho a linha pra lá, lá em Paracatu. Gente, lá tá lá embaixo. Meu primeiro peixe do dia, galera. Que será, hein, Deva? Já deu pra ver muito ele? Bem. É muito baixo? Tá pulando muito. É... Tá muito longe. Candiru. Não, candiru não. Candiru não pula assim, não. Levei um peixinho dele por aí. Vem pra Oi. Esse mulinete. Eu tô estreando o mulinete agora com um peixinho. De verdade, de né? De verdade, né? Porque eu tinha pegado, era o Pacomã lá no Pará. Que mulinete que é esse? O mulinetezinho que eu comprei agora. 4 mil da Venza Marine Sport. Aí. Olha, rapaz, eu mando bem mesmo. Agora eu tô estreando com um peixe de verdade, galera. Eu tinha agora pegado, vale a pena. Tinha pegado o Pacomã e... Acho que eu peguei linha de alguém, né? Tô trazendo uma linha aí. Ih, o bichinho vem, você vem rebocando o bichinho. Não pode perder não, senão o Mauri vai me zoar. Tô torcendo. Acho que eu tô trazendo outra linha aqui também do Mauri, ó. Ó, essa também. Coisa aí, Mauri. Rapaz, até cansou. Quem cansou? O seu bicho. Ó.
Marquei logo, Devan. Aê! Esse cara é maior. Parabéns, Devan. Bom beijo. Tava torcendo pra mim, Mauri? Embarcado. Manda o Bezinho, ó. Esse aqui eu conheço. Nós pega muito lá no Pará. Ele serra a mão, mas eu boto a mão aqui. Parabéns. Ó. Completa o frito? Completa, né? Então esse aqui não vai completar o frito. Nós só pegou um, esse é o segundo. Depois a gente mostra esse frito aí. Sim, vamos mostrar agora. Parabéns. Ai, não, dois. Show. Olha o peixe, Fran. Olha o peixe, Fran. Física, Fran. Vai pra quebrar minha vara. Não foi peixe, foi um garrancho lá, ó. O cara tá por cima. A vara é minha, não vai quebrar vara nenhuma. Meu Deus, que susto. Ei, Fran, deixou o peixe. Deixou o peixe embora, Fran. Foi não, foi. Que a vara tava envergada. Foi o garrancho. Eu não tinha perdido, não. É porque ele tá por cima, ele tá sem anzol. Pra perder o peixe, galera. Perdeu. Já perdeu um peixão aqui agora. Piraíba. Pegar a piraíba no 17 livros, hein? Vai dar trabalho. Vai pelado. Capô, Fran? Não. Agora a Fran conseguiu pegar. A Fran é boa de pescar, né? O Maurinho que pegou e passou a vara pra ela. Tira! Bastidores. É candiru, viu? Candiru? Ah, isca. Oh. É, candiru é isca. Vou ter que pegar uma piraíba agora, então. É candiru mesmo. Ah. Golosmento. Pega ele na mão, hein, Fran? Eu não. E a, essa eu vara... Pegar, sabia? Aham. Eu ia pegar. Pegou uma água, não. Uma outra porque pessoa. Essa pegue tem que apertar o botãozinho dele, é verdade. Não, já vi um pescador falando isso mesmo, você aperta assim. Tem um jeito de pegar no candiru? Pra ele não babar. Que jeito que é? Mostra pra nós aí, Caio. Quer que o filme de perto aqui? Todo seu. Sim. Pera aí, Caio. Vai lá. Qual é o jeito que não baba? Esse aí quase não baba, não. Tem um outro que é mais babento ainda. Não, esse aqui mesmo. É que tem um comprido. O negócio dele é olha, que ele levou a bocada. Aqui, não. Aqui embaixo que solta baba por aqui, ó. Por baixo. De cada lado. Pronto. Só normal mesmo. É, você esse... não pode apertar ele. Ah. Se apertar ah, ele. Você apertar ah, ele. Entendi. Entendeu? Eu achei que tinha que apertar para não barbar. A mão seca, você pode só firmar ele. Tira um anzol. Pronto. Agora, se você apertar ele, aí ele. É porque assim, é por causa da defesa dele, né? Ah, ele solta a barba. Isso, isso. Aprendeu, Divonilson? Agora sim. Agora eu sei. Parabéns, Fran, pelo peixe. Outra, viu? Obrigada. Não, tava filmando aí, flagra agora. É, galera, agora saímos do Rio Araguaia. Entramos aqui no Rio Crixás. Soltamos o raslinho aqui. Vamos dar uma pescada por aqui agora. O rio tá bastante cheio. Muito cheio. Muita água. E vamos tentar por aqui. No Rio Araguaia lá nós pegou só dois mandubé mesmo. Do Ronaldo, que toma agora. A Valquíria já estreou aí. Rapaz, onde eu pego a mão? Bem. Vou trazer de burro. Ai, candiru, né? Não. Mandubé. Vai pra dentro. Olha! Fritinho, fritinho. Vamos aí. Aí, ó, eu tirei. Valquíria já começou com estilo aí, ó. Vamos tomar um chá amargoso pra comemorar. Que é pescadora. Oi, pritinho já. Pritinho. Tem que ter mais uns dois, Valquíria, viu? Agora, vocês podem esperar que vai vir. Então tá bom. Vamos pro próximo. Hora boa, hora do café. Tem, eu não tenho copo, só não tenho copo. Deixa eu tomar isso aqui. Tá. A Emerson trouxe cafezinho aí e eu nem gosto, né, de café, né, gente? Nem gosto. A Valquíria perdeu outro peixe aí, ó. Peixe. Pô, vai ver o que é pescadora. Só não sei arremessar e tirar. É. Aí, ó, coloquei pra nós. Ó, o cafezinho. Achei que marcou tanto. Tá bom.
Aí, obrigado. Vou tomar café. E o meu ainda... ainda não quis, não. Bom. Vira pra mim. A Valquíria filmou na cabeça dela. Não. Uai, veio só... não, veio foi uma linha da Valquíria. A minha? Aham. Uhum. Corta aí, eu de gravação. Não, tá. Tá filmando, tá? O zerinho lá. Olha lá, aê, deixa... aê. Ó, vai pular, ó. Ó, de novo, ó. Tá aparecendo ele? Não. Tá, tô brincando, Cass. Ó. Tô dentro. Ó, dona Cass. Ó o frito, ó o frito. Ó. Aê! Aí, ó. Ó, que bonito. Calma, meu filho, você tá muito brabo. Olha que bonitinho! Ele vai pra frigideira quente, Gori. Vai pra frigideira quente. Grande, hein? Bonitinho esse, né? Oi. Olha que lindo! Ei, bebê, vai pro meu buchinho. Parabéns! Pera aí. Sai, sai. Pode desligar? Não. Ah, não. Tem um pegador aqui, quer colocar? Não. Aí. Aprovado com sucesso. Bora pro próximo. Aí. Agora é a vez da nossa amiga Valquíria. Valquíria não brinca não, hein? Ô, Valquíria, enquanto isso, alguém parece que não tá pegando pois nada. Pois é. Ó, ó. Ó. Olha, um barbado, Valquíria. Pega. Um barbado. O bicho tá bravo. Quieto, menino. Eu tenho medo, barbado. Calma. O barbado tem esporão, não? Tem não. Tem não? Olha que legal, Valquíria pegou um barbado. Que pesca. Tem alguém que tá chupando o dedo. Vou tomar uma mesmo assim. Vai tomar uma mesmo assim? Nossa senhora. Só de raiva. Aí. Vai dar certo aí tirar? Vai. O boto. É mesmo. Pegou. Nossa. Pegou. Você viu? Vi. Caraca, meu. Olha essa linha esticando. Deixa quieto. Olha, a linha esticando. Não deu, não. Olha. Você chaspa pra nós, viu? Vou deixar. Nossa. Ui. Ó, volta. Sai não? Aí, tadinho. Eu peguei de um lado o Ronaldo, depois que a Cass tava falando dele. Não, e o boto veio atrás, da do Ronaldo. Calma que você vai pra água. Caraca, Ronaldo, quase que você fica sem o peixe. Sem o peixe, não, sem a vara, com tudo. Ele ia quebrar, será? Essa linha aqui não rebenta. A linha não sabia não rebentar, ele vai levando. O Ronaldo rebocou o peixe dele na água, um pouquinho. Peguei uma hora que você tava falando que não pegava nada, hein? Uhum. Ele falou, peraí. Foi bem na hora. Ai, parece que é os meninos, né? Não. Não, é outro. É. É? É o Jefferson. Nossa, gente, então bora lá, tá bom, bora de lá, ação. Já começou, ó, de novo. Olha lá. O boto nada. Eita, esse é bom. Ó. O boto? Pegou? Não, né? Botou. Outro! Bicho é brabo! Qual que é esse aqui? É o barbadinho. É o barbadinho mesmo, você pegou agora? É outro. Uhum. Mais um. Mais um, gente. Que pesca! Aqui vai até onde, hein, Cassio? Hã? Aqui a toada ali, será que ele chega aí em cima? Não. Ali só pega engarrancho, macaco. Olha lá, engarrancho não sei aonde, no seco. Passar acerola na mão. Nossa senhora. Esse ali pesca, meu amigo. Pesca. Olha quem tá falando que tá com o anzol dele. E pesca não sei, cuida. Olha o Deva aí. Esse aqui é o Caio, gente. É o guia dos meninos. Prazer, Caio. Tudo bom? Você é o guia top, né? E aí, os meninos já teve ação de peixe grande ou nada? Não, ainda não, só peixe pequeno. Só peixe pequeno, né? Sim. Já tá aí temperando, parece, com peixe aí pra nós almoçar agora, né? Tem aí, cadê o peixe? O peixe tá no balde, né? Já tá no balde? Já tá cortado e temperado.
E o Deva já tá aí, a gente encostou aqui as duas canoas pra gente poder fazer o almoço junto, né? Fazer o almoço junto. E comer. Que foi? O Ronaldo é engraçado. Não, Ronaldo, isso aí é só os amigos. Nossa senhora. A Valquíria tá lá, ó. Olha lá. Olha lá a Valquíria. O nosso guia já tá preparando nosso almoço lá, ó, também. Você já tá dormindo? Acordou? O Maurício se escondendo, amor. Que isso, Ronaldo? Aí, o café. Maurício tá escondido. Cadê? Pera aí, gente. Olha o Maurício escondendo. Oi, Maurício, onde você tá? Cadê o Maurício? Achou! Olha a barrigona de volta. Pô, velho, cada uma que eu vejo. Nossa. Só no Goiás mesmo. Só no Goiás pra ver essas coisas, né? Bebe esse trem logo aí. Bebeu o quê? Água com gás? É. Preto. Não, café. Café. Chamargoso. Então tá bom, vou beber. Oh, e tá passando repelente em todo mundo. Que isso mesmo? É inseticida. Matou a barata. Aí, ó. Aí já tá aqui preparando o nosso... Uai, você improvisou aqui um fogão? Uhum. Rapaz. Ele conseguiu agora. Oi, eu nem vi. Olha aqui, gente. Construiu. Mal construiu um fogãozinho agora, você viu? Não. Não, aí você é mentiroso, né? Aí. Aí, tô fazendo aqui o almoço. Uai, o que que sua fera tá fazendo aqui, Ronaldo? Daqui? Eu vim pescar. Também? Cadê a... Não, você pediu uma isca, até agora ela não foi pra água, né? Já até morreu. Você quer o café com mais açúcar? Não, é sério. Não, você é o nosso guia, faz com açúcar, por favor. Não, é sério. O guia dela é que se vira. Caio, faço café pra sua amiga amanhã sem açúcar. Ok. E vai ficar o pessoal. O pessoal. Aparece um tiquinho aí. Fala aí com a galerinha. Oi, galerinha, tudo bom com vocês? Com nós tá bom, hein? Graças a Deus. O maior peixe, eles não pegou nada. Mentira, Mauro. Opa! O maior foi o Mauro que pegou. Não, o maior de todos. Eu tava torcendo de coração pro Deva pegar um peixe lá, né, Deva? Todo peixe que beliscava, ele... Nossa, isso não é peixe, não. Aí quando eu peguei, vai escapulir. Escapuliu. Aí depois eu peguei de novo, vai sair. E a Frank pegou um pau achando que era peixe. Passou um pau na linha, é peixe. Tá. Fisgou. Deu uma ferrada assim, tchum. Credo. Não era nada. Quase quebra a vara. Agora você imagina, peixe beliscando. Ah, eu tô fora. Então, gente, deve ser que era o... Agora eu vou mostrar pra vocês o nosso grito. Não, é formiga. Não, que depois que ele pegou o barbato com o boto, vai tomou aí. Ô, o Ronaldo teve que... Ô, boto! Ele correu assim, aí eu vou dar uma farofinha. É. Essa farofa tá mostra aqui, Ronaldo. Que tchau, gente. Conta pro pessoal que você tá passando cerol na linha. Vou passar cerol na mão! Assim! Vou mostrar que eu sou de gama. Eu acho que eu tenho que suspender a pinga. Não tá bebendo? Ó, farofinha. Eu não tô com fome. É tá? Pra todo mundo a farofinha, né, Késsia? Ah, só é. Você come ou não? Você quer minha? Não, não dá almoço. Não, não. Eu tenho kit ou você tem outro? Tá bom, ó. Agora é a hora boa, hora de fritar o peixe, meu povo, ó. Olha o peixinho. Ei. Oi, amiga do meu coração. Não, não vou te dar isca mais, não. Eu não quero. Ah, tá. Não vou dar mais, não. Você tá... Você nem coisou só isso. Deixou ela morrer. Mentira. Deixa assim. Perdi o peixe. Pescar o quê? Nossa, não vai pegar minha isca mais, não. Nossa, gente do céu. Que você falou? Que você tava falando? Nossa, não. Deixa. Não, agora eu quero saber. Que depois foi? Você assiste lá no YouTube, canal Casal WK, assiste lá que você vai ver. Que você falou? Comenta, curte, compartilha. Que você falou? Que ele falou, amor? Não, aí não. Valendo? Não pode, o YouTube bloqueia, não pode. Ixi. Tem que ser espontâneo. Ah, tá bom, então. Tem que voltar e ouvir de novo. Eita, nós. Ei, Maurício, você se lascou agora. Que foi? Pegou! Não, piranha. Olha, escolha boa. Zói de bacia! Zói de bacia! Zói de bacia! Fran, não fui eu, foi o Maurício. Nem deixa eu pescar.
bacia ele, hein? Ela quer jogar truco. Vou pegar o truco aqui. Ajuda ela, tadinha. Aí quantos de vocês tem na tralha de pesca o kit de truco? Eu não. Ninguém, né? Eu não tenho. Eu tenho dominó. É, dominó. Nossa, nós temos. Dominó é jogo de velho, Deva? Só posso falar que tem bingo também. Não, o bingo não. Só dominó mesmo. Bora ver se ela vai pegar de novo. Ai. Você é lousada? Lopes. Pegou. Ah, mentira. Joga pra dentro. Aqui, andou, só logo, pra lá, não. Aqui, só ir pra lá. Joga no olho ali já logo pra não fritar. Entendi, joga no olho. Peguei uma isquinha. Olha, oh, uma isca? É, pra pirarara. Né? É ótimo. É bom pra passar no cabelo. Ah, vai ficar sedoso. O Deva gosta da maldade lá, o tanque lá chegou. O Deva dá trela de rir. É muito beijo. Tem que ficar mais calado, né? Tava melhor quando eu tava mais calado. Não, Maurinho, tava, não. Agora você tava um silêncio. O Ronaldo vai pescar agora não, vai jogar truco. Pra pegar uma parente. Mauri, tá gritando. Cadê o banco? De novo, gente. O banco imobiliário? Vou levar o baralho. Meu Deus do céu. Bora lá. Hã? Mais uma? Será que vai ser ao vivo de novo? Pera aí. Sem parar, hein? Cabeleira. Isso foi. Bora ver. Ah, comeu tudo. Comeu tudo? Não, isso aqui é minha? Senhora Franciele? Ela vai alimentar só as piranhas agora, amor. Passa um pra beirada pra eu pegar o baralho aqui. O baralho tá no meu bolso. E aí, amor? Como é que tá aí a... Você já roubou o baralho? A sensação, tá gostando do nosso acampamento dessa vez, muito... Luiz Alves? Turma muito divertida, aí a gente... Oh, tá filmando ali. Eu mesmo morro de rir, eu fico rindo o tempo todo. Oh, parece que o Mauri ressuscitou, ele tava quietinho. O Mauri tava... É, eu filmei ele dormindo, ele tava assim, ó. A Valquíria também, amor. Ele tava dormindo no, na cadeira lá. Nossa senhora. Eu não sou de fofoca, né? Mas nos vídeos que faz no Pará, não tem essa risaiada, né? Ele fica alegre assim? Essa Pará, resenha não tem, né? Só em Minas e Goiás que ele tem isso. Viu, galerinha aí? Ficou... Um abraço, pessoal do Pará. Eu vou jogar sozinha. O que foi, Ronaldo? Humilhação. Chama pra jogar aí sozinha. Já tô indo. É uma solidão danada. Não tem, né? Como tem praia. Bora, bora jogar, Fran. Pegou mais uma. Aqui é pegadora de piranha. Que vantagem, hein? Nossa. Pegadora de piranha. Oxe. Fran, você pegou o Mi do truco? Peguei. Ah, tá no de cara. Ela tinha catado o baralho e colocou no outro. Vai, gordinho. Ô, será que é vício? Qual que é o vício dela? É a pescaria ou jogar truco? Pescaria. É, se você não quer jogar, dá licença. Hoje, que nós joga. Eu vou jogar, tô subindo. Ela tem dois vícios, quer jogar truco e pescar. Eu tô falando. Aí, ele tá roubando o baralho? Não, mas ele já tava preparado pra ir pescar. Então, bora. Vai, amor, pirarara? Cadê a pirarara? Nossa! Pirarara vermelha. Piranha vermelha. Essa é maior. Nossa, tá cheia de piranha. Cheinho. Que top, hein, amor? É. Ronaldo! Pescar ou jogar truco? Jogar truco. Bora. Já? Olá! Oi! Ei, a sua mulher pegou uma isca minha. Pode botar na minha canoa essa daí agora. Por favor. Eu coloco favor. Na sua. Por favor, meu amigo. Onde é que foi, mano? O Mauri tá com raiva de mim. Pô, no viveiro lá pra você. Não, vai comer meus peixinhos, mo. Não, não pode não. Come os peixinhos. Aí ele mete a mão e morde ele. É. Pega no chão mesmo. Tem nada não. É, mas a mão dele é o mesmo. Amor. É malvado. Bora. Vamos. Quem vai ganhar? Não, porque você embaralhando, eu só cortei, não, doida. Não, eu. Não, olha lá, já tá cortado. Então, era daquela lá. Vamos parar de novo. Isso aqui, ó. Na beira do rio Crixás. Na perto do encontro com Araguaia. Só. Esses aqui estão com a vida ganha. Muito. Você não trabalha, não? Que eu só vejo você nos vídeos pescando e passeando do lado. Olha meu jogo, olha meu jogo. Olha meu jogo. Pera, mano, que o Mauri tá falando aqui. Já falei. Já, só isso? Você é rica.
Achou que eu não trabalhava, não. Porque nos vídeos tu não aparece trabalhando, só a Franca fazendo bolo, né? Só a Franca trabalha, ela me sustenta. Não deixa nem eu vir embora. E Valquíria? Você que me banca, não é? O Mauri trabalha? Não, não. Eu só vivo pescando. E passeando, né? E passeando. A Franca faz bolo. Você perguntou o quê? Se ela era filho do prefeito de Unaí? Perguntei, eu tô 5 iguais. É o sonho, é o sonho dele. É passar 2 semanas. É que o Mauri trabalha lá, mas a gente não filma ele trabalhando. Tem a máquina lá na casa dele mesmo. Mentira, só a Frank trabalha lá na casa. Na casa. Ah, mas você falar isso, o pessoal vai acreditar. É brincando, gente. Ah, não, não pode. Não pode brincar comigo, não. Mas é. A gente trabalha, bom. Vai, não. A gente não, tá filmando, não filma isso, não, mas trabalha, né, Mauri? Não. Não. Tá, como é que é o nome do jacaré? Parafuso e pirulito. Parafuso? Não. É para tudo? Parafuso e pirulito. Para tudo nós temos aqui. Essa valquíria. Não, esse eu não gosto desse pirulito, não. Não, não acredito nisso. Vem, sim, vem. Não, ele tá brincando que nós aqui queimando o sol, já não. Brincadeira, não acredito. Vem, vem, se estiver aqui perto. Moço do céu. Vem. Quem pôs o nome dele disso? Eles mesmos que ensinou eles aqui, ó. Eu trouxe uma vez. Olha lá, ó. Ele tá vindo? Olha lá. Ah. Eu tô falando que ele vem, é só chamar. Calma, Kess. Ah, nem eu tinha que chegar mais perto. Vai com a canoa lá. Pera aí. Tá. Pera aí que eu quero filmar. Eu tô tentando ir aí. Eu queria filmar ele, cadê ele? Tá vindo. Tá vendo lá de trás? Tô vendo. Aonde? Nossa, ele é grande, hein? Traz ele pra cá pra gente filmar ele, tem como? Olha ele lá, olha o tamanho dele. Caraca, meu. Tá caindo dentro d'água aí. Olha lá o tamanho dele. Traz ele pra cá, moço. Não, ele é como nós. Gente, ele come nós, eu vou pular lá. Pode ficar de boa, Valky. Cara, como que é o nome desse? Ele é parafuso. Vou levar ele pra mais marcenaria, parafusar. Olha o tamanho. Olha. Tá gravando aí, irmão? Tá. Tamanho do cara. Não, se você ficar aí, não vai atrapalhar. Olha o tamanho desse trem, meu Deus do céu. Ergue ele, ergue ele. Ergue ele. Tamanho da cabeça, viu? Será que ele fica em pé? Ah, quer. Você vai pra lá pra cair a canoa, rapaz. Eu não. Fran, cuidado. Meu Deus do céu. Ele vai pular. Não. Faz ele pular, meu Deus. Pra mim. Enxerga ele, tá aí. Mas cego de um oi, isso aí. É doido de cara, não enxerga, não. Ele é cego de um oi? Filma direitinho, mano. Tô filmando, meu bem. Relaxa. Vista. Meu Deus do céu. Caraca. Mas o tamanho de um cajaré, ué. Esse é gás. Esse não é o pirulito, não? Não, esse é o parafuso. Esse é o parafuso da BR Móveis. Meu Deus do céu. Olha só. Olha o tamanho desse trem. Que lindo. Ó, ó, ó. Agora vai. Ah, vai. Gente, ele come nós. Vambora. Caraca. Não. Se ele pula e come um peixe, ele come nós. Meu rapaz. Deus do céu. Jacaré azul. É. Gente. Não, você tá com medo. Outro pula mais alto? Cadê o outro? Aí, ó. Mô, cadê o meu celular? Ele vai vir te comer, Deba. Mô. Tô tranquila, tá louco. Gente, esse é um jacaré azul. Esse daqui é o parafuso. Se ele chegar perto, só no rabo. Não vai botar a mão do lado da cabeça dele, não fica sem ele. Ele segue das vistas. Mô, cuidado com seu celular, mô. Solta o celular, mô. Monta nele, Mauri, monta nele. Pode levantar o rabo, pode levantar. Levanta. Aí, ó.
Cuidado, pega na ponta. Caramba. Pega na ponta e levanta aqui dá. Mô, ele vai erguer ele de novo, amor. Aí ele levantando o rabo, você tá igual o um gatinho lá na agora pedra. Vai, mãe, de novo. A Fran tá cagando de medo. Fica aqui. Ai, meu Deus do céu. Eu tô sentindo. Alguma coisa tá me falando que vai te lamber. Ô, Mauri, ô, Mauri. Cai aí, Mauri, vê. Dá pra você não cair, Mauri. Vai, você cair, não vai acontecer nada, não. Vai parafusar ele. Pode dar pontinha, vai, levanta. Vai, levanta aí. Ai, eu não tô filmando, dá pra ver. Ai, olha lá. O rabo dele é... Olha o rabo dele. Só. É, ele é cotó. Piranha, é? Você vai erguer ele de novo? Mô, para aí o vídeo, mô, e começa de novo. Aí. Vê se pega ele todinho, mô. Olha lá, amor. É, não tem uma perna não, lá. Gente, não tô vendo nem perna nele. Tem uma perninha lá. Meu Deus do céu. Ixi, agora. Ronaldo, vambora. Vamos que ele cagou de mim. Vambora. Nossa, dá comida pra ele. Dá comida pra ele. Paz do céu. Não, vambora. Tá bom, ô pirangueiro. Vambora. Valeu, obrigadão. Obrigado. Obrigada. Foi ótimo. Só faltou o pirulito. Ele vai dar um bote aqui, ó. Vai não, Valquírio. Tá, tinha o pirulito que tá presente. É, obrigada, moço. Deus abençoe. E aí, Deva? Depois de um tempinho... Pescaria de tarde, galera. Saiu um peixe aqui. Ó, outro mandou bem. Outro? Olha lá. Demorou, mas saiu. Depois do almoço, a gente tentou três lugares. Sol quente. Sol torrando, o sol tá torrando. Finalmente, cadê ele? Pula, filho. Finalmente saiu mais um, ó. Ó. Uma do Bezinho. Tá bom demais. E o peixão, né? O grandão não saiu, né? Nada ainda. É esse aqui, ó. E aí, Caio? Levar? Fazer de isca. Agora ele pula dentro d'água. Tá aí o peixinho. Parabéns, Deva. Tá tentando aqui, galera. Tentando um peixão grande. Tá difícil. As varas tá tudo aqui, ó. É. Mulinetão. Se for... Tem mais um de cá. Se for a vontade de Deus, vai sair, né? Tomara. É. Tão me esperando aí. Até 6 horas, nós tá por aqui. Ou mais um tiquinho. Tá, beleza. Falou.